Agora a gente fala sobre saúde masculina, gente. Afinal, estamos no Novembro Azul. E você sabia que os homens negros têm mais chances de desenvolver o câncer de próstata? Por isso que é muito importante o diagnóstico precoce. O câncer de próstata causou a morte de quase 1.400 homens somente no ano passado na Bahia. Diante de um número tão expressivo, viemos às ruas de Salvador para saber se as pessoas sabem o que é a próstata e como se prevenir da doença. A próstata é o testículo junto com os órgãos genitais, onde se processa a urina, espermatozoide e outras coisitas mais. Na dúvida, fomos atrás de um especialista que explicou direitinho o que é e qual a função da próstata. É uma pequena glândula localizada na base da bexiga. Então, aqui tem a bexiga, aqui a uretra, a próstata abraça a uretra. Qual é a função dela? Ela é basicamente da fertilidade. Então, ela liquefaz o sêmen para o espermatozoide poder nadar dentro e atingir seu objetivo, que é a fecundação. No Brasil, o câncer de próstata é o segundo mais comum entre os homens, de acordo com o Instituto Nacional de Câncer. Preconizamos que homens a partir dos 50 anos, todos eles, façam uma consulta urológica. Entretanto, tem os subgrupos de pessoas que precisam avaliar um pouco mais precocemente. São especialmente as pessoas negras, e nós temos muito aqui no nosso estado, uma população negra muito forte. Então, elas precisam ser avaliadas a partir de 45 anos. Ou pessoas que tiveram parentes de primeiro grau com um problema com câncer de próstata, devem sim ser mais atentos numa idade mais precoce. Andando pelas ruas do Pelourinho, conhecemos seu Edgar, de 89 anos, que já teve a doença há mais de 10. O remédio melhor é cantar, dançar, fazer seus exercícios e não deixar de procurar um médico para cuidar de sua saúde, porque é isso que eu faço. Mesma situação enfrentada por Geraldo Badá, 62 anos, e Mestre Pelé, de 87, moradores do Centro Histórico. Em momentos diferentes, eles concluíram o tratamento contra o tumor. Não precisei de fazer cirurgia, né? Tive que tomar injeção a cada 3 meses, fiz radioterapia e estou me cuidando. Já saí da parte mais agressiva, porque foi uma coisa no começo. Se eu não me cuido, eu ia precisar fazer uma cirurgia. Aí o que eu deixo mensagem para todos, que os antigos e os mais novos, que venham fazer os exames, se já for necessário fazer a cirurgia, faça com gosto, com prazer, que sempre Deus ajuda. Além de ser melhor que remediar, prevenir por meio do diagnóstico precoce também aumenta a chance de cura. Nós diagnosticamos precocemente, o câncer ainda localizado na fase inicial. Decidimos que aquele paciente deve ser tratado. Efetuamos o tratamento. A chance dele ficar bom é em torno de 90%.